Vamos passar para o próximo, certo? Esse aqui é um mini drama, certo? Pequenininho. A gente vai falar de Invencible Stepmother, né? Madrasta Invencível, que foi lançado no dia 27 de outubro. É um mini drama de 24 episódios de romance e fantasia. Minizinho, gente, um minizinho aí de mamãe. Mamãe, mamãe, mamãe. Vamos ver aqui. A gente tem a Jin Mei Shen como a Shi Yue, que é a protagonista, e o Simon Shen como o Jiron, que o protagonista. Quase não tem foto desse mini. Eu tive que usar a mesma foto para pôr os nomes. Mas nós temos os kids aqui, pelo menos, né? É Stepmother, é madrasta, então ela vai virar madrasta dessas crianças, provavelmente é esse o plot da história. Certo? Crianças bonitas, uma de caridade. Vamos aqui, ó. Sinopse. Nossa, sinopse curtinha. Uma artista marcial viaja no tempo. Aí, gente, não pode ser uma coisa normal, uma madrasta normal. Tem que ser uma madrasta que viajou no tempo, né? E vira mãe de 3 filhos. Uma jovem beldade vira madrasta e está ocupada superando dificuldades e ganhando dinheiro. A mulher viaja no tempo para virar madrasta de 3 crianças. Oh, meu Deus do céu, hein? É interessante, deve ser engraçado, né? Vamos ver o trailer, deixa eu montar aqui o desktop. Parece interessante, pelo menos não é um plot da vingança, né, gente? Pelo menos é uma coisa diferente. Vamos lá. Trailer. Ui, já no tiro, querido. A mulher luta, ó. Ela é artista. Que ela viaja no tempo entrando ali, né, no túmulo ali, aí levanta assim, viajou no tempo. Ela é artista, né? A Ju falou: oi, oi, boa noite, cheguei na hora do drama do velho Cebosa. Foi. A mulher que é money do bolso, exatamente, Alessandra. Lu, a protagonista é a única que presta, coitada. V. Alves, essa prota fez um drama que ela é professor de Age of Rebellion, de Taiwan, e tava em The Young Fly Fox. Ele é um nojento. Como amei esse drama, saudades. Ai, Lu, infelizmente os minidramas não me conquistam. Tudo bem, eu acho que nem todo mundo gosta do minidrama. Acho que a Bel também não gosta, né? Tem alguém que não gosta de minidrama, não tô lembrando se é a Bel, gente, pode estar falhando a minha memória, Bel, não estou te acusando. Mas tem gente que não se apega a minidrama, acha que é curtinho demais, é um filme dividido em vários pedaços, né? Vamos continuar aqui. Eita, que tapão. Crianças. Tá bonitinho. 3 crianças, já pensou? Do nada, assim, você cai num lugar, ainda vai virar mãe de 3 crianças. Cristiane, esse mini drama espero que seja bom. Lu, a Alessandra ainda não saiu, eu também quero ver. Porque a Alessandra tava perguntando se a Lu achou no Telegram, vocês não acharam ainda. Li, eu achei no Asian News no Telegram, tá, gente? Aí tem alguém que já achou. Que a Lu tá falando que ainda não saiu na Yuku. Ok. Gostei dos tapas. Entre tapas e beijo, gostei dos tapas também. Gianni, quando e qual será a próximo drama de amizade e de época? Descobri que amo esses dramas de amizade e de época. Hoje eu vou falar de um... Assim, eu acabei de falar de um, mas é de treta. Amizade de época. Você gosta de ser de aqui, de dramas de equipe, com grandes equipes? Né? Esse ano teve... Não sei se você já viu o Tigre e a Garça, que foi o último que a gente viu, Tiger and Crane. Teve o Snow Eagle Lord, que também é muito legal, né? E os dois são fantasias. Já viu esses dois? Eu acho que são os dois de mais amizade de época que teve esse ano, eu acho. Né? Daquela coisa de equipe, de grupo. Ju, agora é da época de... Agora tá na época de viagem no tempo, né? Já tem um punhado de dramas nessa vibe. Não reclamo, só colo na lista. Eu também não reclamo, não, que eu gosto pra caramba de coisa de viagem no tempo. Oi, Elizinho. Boa noite, pessoal. Boa noite, Maíra. Investiu pesado na produção hoje. Tá um arraso. Gostaram, né? Hoje, assim, tive que me preparar 1 hora de antecedência antes da live pra poder falar, gente, tem que ir mais cedo me preparar, porque hoje tem que fazer maquiagem, né? Vamos continuar aqui e ver o trailer. Ah! Ih, a coragem zero. Começa a se apegar aos kids, não tem jeito, gente. Ih, a voz do além.
Eu sempre fico, eu adoro drama de viagem no tempo, mas eu sempre fico preocupada com o que vai acontecer, né? Se ela vai ficar, se ela vai voltar. Aí tu pensa, eu já fico preocupada quando separa o casal. Imagina separar a mãe, imagina se você apega ali as crianças do passado, depois volta pro seu tempo, fica sem os filhos. Ai, o meu coração já fica desse tamaninho, né? Já fica desse tamaninho quando é amor, agora com criança, então vai ser pior. Acho que eu nunca passei por isso. Não lembro de ter visto um viagem no tempo que tenha crianças. Vai ser interessante. A Lu tá falando que ela tá viciada nos minis. Alessandra, é só um teste pra sábado. Aqui a make é um teste pra sábado. Ju, eu tô apaixonada no cabelo da Maíra. Obrigado. Gostou do meu cabelo? Ficou legal, né? E ficou bem combinadinho. Bel, depois desse de ontem, eu não gostava. Agora eu odeio. Já disse que é um filme mostra resolvido. Então acertei. Foi a Bel mesmo que falou isso pra mim, tá vendo? Não errei. Minha memória tá boa. Eu lembro que a Bel tinha comentado que é um filme, né, mal resolvido. Eu acusei a pessoa certa. Vamos continuar aqui. Oh. Se apega, minha filha. Se apegar essas crianças, já era. Ai, com criança vai doer mais o coração ainda. Cristiane, os minis dramas são bons aqueles que queima, e não aqueles que queima no ranço igual da porra. Gente, a protagonista do que a gente viu não desceu. Ontem, eu e a Cris vendo o drama, a gente conversava de tudo, menos prestava atenção no drama. Foi muito engraçado. Alessandra, é peluca, como diz o Cebolinha. Exatamente, é peluca, marido que escolheu. Elizabeth, Butterfly Love é muito bom, indico. Sim, foi um dos que eu e a Cris mais gostamos. A gente viu em live, né, Cris? A Jane falando que ela viu os dois. Li, adoro viagem no tempo, transmigração e renascimento. Eu também. Alessandra, nossa, imagina sábado, que horas tem que se arrumar. 1 hora e meia antes tá bom, assim, pra fazer a make. É, porque assim, hoje eu me arrumei 1 hora antes porque eu não precisava ajustar as coisas da live. Agora, na de sábado, não. A gente entra meia hora antes porque tem que colocar todo mundo nos seus devidos lugares, fazer os testes. Então vai ter que ser 1 hora e meia antes. Com certeza. Ju, se for para viagem no tempo, no tempo que pular, fique por lá mesmo, né? Igual do anime do Inuyasha, eu também acho. Eu fico triste quando a pessoa volta pro seu tempo. Acabou? Acabou. Tá aí, gente, o um mini drama interessante, hein? Gostei. Pode ser que seja bom, né? Deixa eu ver aqui, Alessandra, viagem no tempo Kid de Love e Acidente, lembra? Ah, sim, teu irmão, é verdade. Não, mas o irmão é do tempo dela, né? Eu tô falando assim de você se apegar às crianças de um passado. Já pensou? Acho que acho que isso eu nunca vi. Geralmente é o romance só. Tá cultivando cabelo pra quê? Que é isso, Alessandro? Lizinho, adoro esses dramas que tem crianças. Dá vontade de apertar as bochechas dele, igual o Liam Man faz o irmãozinho dela, uns fofuras. Eu também adoro drama de criança. Quem ama é minha mãe. Todo drama de criança, eu passo pra ela que adora. Alessandra, a gente faz make e fica suando. É verdade. Cat, adorei o Ghost passando. Gostou dos meus fantasminhas? Hoje tem, gente, passando aqui na tela. As fantasminhas, morceguinhos, né? Estamos aí na vibe do clima Halloween. Falei então do segundo lançamento. Vamos para o terceiro.